Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou próximo ao local aqui, certo? Tá chovendo, cara, não teve jeito. Peguei a estrada, vi os relâmpagos aí, certo? Mas chovendo desse jeito, para não perder a viagem, vim até aqui. Pessoal, tenho autorização, está gravando aqui, tá? O vizinho da frente, já foi conversado com ele ali, certo? Disse que não tem problema. Tô fazendo aqui essa filmagem, cara, após muito tempo, hein? E espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, tá molhando todo o equipamento aqui, pessoal. Vou tentar ser mais rápido pra me aproximar aqui. Tentar arrumar um lugarzinho pra eu poder. Nem sei como aqui, ó. Tô vendo aqui debaixo das árvores, acho que é aqui, pessoal. Cara, cheguei sem olhar, deixa eu ver o que é isso aqui, ó. Ah, é só uma madeira, mas achei que era cobra ou algo do tipo. Bom, pessoal, é o seguinte, tem uns bichos voando aqui por causa das lanternas. Eu vou fazer o mesmo caminho que eu sempre fiz. Dá pra escutar os trovões, né? Isso não vai parar de jeito nenhum, cara. Isso aqui não vai parar. Olha isso. Pra vocês verem. Cara, você é louco. Bom, não adianta.
Tá chovendo e tem que ir. Espero que não pingue aqui na lente, pessoal. Por isso que eu tô mantendo um pouco baixo aqui, certo? Ih, rapaz, tá fechado aqui, hein, pessoal. Como é que eu vou fazer aqui, ó? Meio complicado passar aqui, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vai ser difícil o deadline aqui, mas tem que deixar aqui a lanterna. Tentar passar aqui nessa parte, deixa eu ver se não tem nenhum animal aqui próximo aqui, pessoal. Certo? Cara, e olha isso. É pequeno, hein? Mas tem que dar um jeito. É ruim segurar aqui, pessoal. Calma lá, deixa eu pôr aqui a lanterna aqui pra mim posicionar a câmera aqui. Acredito que não é muito bom posicionar ela na mão, não. Vou deixar assim mesmo, do jeito que eu tô segurando aqui. Cara, você é louco. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, tá chovendo bastante aqui, pessoal. Deixa eu confirmar aqui se não tá molhando aqui a lente da câmera. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Opa. Escuta. Bem aqui próximo, pessoal. Opa! Eu falei que tinha algo aqui próximo. Cara, olha aqui, ó. Olha aqui arrepiando. Olha aqui enrugando. Você é louco. Bom, vamos lá. Ai, minha nossa. Olha isso. Cara, e parece que veio abaixo a parede ali. O lugar aqui é meio precário. Opa! Para, seu louco! Cara, é bem o chão, cara. Essas folhas aí camufla cobra. Cara, e a parede caiu mesmo, pessoal. Caiu toda a parte da casa, ó. Olha isso como tá isso aqui agora. Cara, não é legal. Aqui ainda não. A caneca continua ali, ó. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Ah.
Cara, é complicado entrar aí, hein, pessoal. Mas olha isso. Opa. Cara, olha isso se mexendo, olha isso se mexendo aqui, ó. Olha isso se mexendo aqui, cara. Olha isso. Cara, você é louco. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, você é louco. Olha isso, veio tudo abaixo aqui, ó. Pra quem lembra de como era o local, cara, que foi isso que correu aqui, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Rapaz, você é louco. Opa, cara, algo me tocou aqui, algo tocou no meu braço aqui, pessoal. Cara, eu vou falar, não é legal ficar andando de baixo, em cima dessas telhas aqui, ó. Opa. Opa. Pra quem lembra, aqui, ó, olha lá, onde tá a marca lá, ó. Aqui é onde existia aquele quadro. Onde existia aquele quadro, tá? Cara, você é louco. Cara, eu tô preocupado com essa chuva, pessoal, por causa da estrada de terra. Cara, não é legal. Opa! Olha isso! Olha isso, olha isso, olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Rapaz. Opa. O sentimento de algo aqui. Eu peço que vós entre em comunicação comigo, apareça pra mim aqui. Opa, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, olha isso. Ah! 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 Ah!
rápido demais, cara. Pra não ter problema na estrada, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, certo? Ah, seu louco. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Chovendo muito aqui, pessoal. Não tem jeito, eu preciso pegar a estrada, senão o carro atola. Retornarão desintegrados no...